satisfaz, se mete o whisky. A marra tá em alta, então tá bom. Ela só quer jogar, jogar, jogar. A brisa bate forte, luz neon. Satisfaz, satisfaz, se mete o whisky. A marra tá em alta, então tá bom. Ela só quer jogar, jogar, jogar. A brisa bate forte, luz neon. Satisfação recebê-los novamente aqui, Gaelzinho de volta, yeah, yeah. Felipe mais uma vez. E aí, quem começa? Gael versus FLP. Gael começa diretamente do Espírito Santo no ataque. Didi do França, na picape. Ei! Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Mata ele! Isso daqui flui de uma forma tão natural. Cê vai entender como que cê é boçal. Isso é internet, batalha no virtual. Só que minhas rimas são conexão espiritual. Cê vai ver como que eu vou batendo FLP. Cê vai ver como que você não faz RAP. Vou bater, cê não entende que hoje cê vai perder. FLP que perde a batalha, cê vai ver derrota no TL aí. Não perde a linha que agora eu vou fazendo minhas rimas, tá ligado? Que FL já chega com disciplina. A sua é espiritual, não perde a minha. A minha é energética, eu já cortei sua linha. É melhor separar, não faço rap, eu faço música. Faço até bombap, eu faço até uma acústica. Cê nunca entendeu, porque não tem argumento. Cê fica preso em um, eu exploro os movimentos. Ele quer falar de linha, logo contra o Gael. Linha do caderno e eu trouxe um carretel. Cê vai ver como que eu faço aqui sem problema. Nesse beat, sem covid, não trouxe linha de lena. Cê trouxe o seu caderno, cê trouxe o carretel. Pode até trazer o pipa que eu te corto só com réu. É melhor você parar, cê não entende essa regra. Eu faço pedra e fogo, faço linha é com pedra. Só que você não entende como é que eu faço na rima. Você é idiota, fala de pipa, toma pipoco. Porque na rima você só pipoca, vê se entende. Como que eu faço? Hoje eu rimo no antes, agora. Cê não entende que é fauna e agora. Você perdendo no verso, tua história. Falei de pipa, não entendeu que esse é o caminho. FLP é tubarão, pra esse seu mar que tem peixinho. Melhor você parar, agora vai tomar um tombo. E eu corto sua resposta que cê vai falar que cê é do mar de monstro. Mas eu sou mesmo, cê não entende como que eu faço do Gênesis. Uns tão procurando Nemo, outros procurando Nemesis. Então, isso que vai perceber. Como que eu faço no beat pesado, matando na rima o FLP. Só que a floresta é muito grande, cê tem que explorar. Cê tá procurando o Nemo, eu tô com o lobo, é Guará. É melhor você pegar, cê não vai argumentar. Desce seco no meu copo com gelo e com Guaraná. Ai! Sanguinários! Gaelzinho atacou, FLP respondeu. Fim do primeiro round, é votação. E bora pro clique aí, ó. Deixa eu pegar aqui. Obrigado, velho. E agora, galera? É a última da primeira fase. Daqui a pouquinho vamos partir para as quartas de finais. Vários MCs bons passaram por aqui hoje. Várias batalhas brabas. Tá acirrado, disputado? Por 4 votos. 1-0, Gael! Ai, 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 você viu, né, Felipe? O bagulho foi como, velho? Disputadíssimo, nada está perdido, papai. Você agora no ataque, hein? DJ! Pum! Demorou. Rima 3, 2, 1, go! Pode ser o lobo guará, cê não vai argumentar. Você sabe que FL vai matar, que eu tô no corre das notas. Não paga de louco, porque dinheiro espécie tudo. Eu já fiz o zoológico todo. Melhor você tá pegando do que eu faço nesse compasso. Melhor cê entender sua queda, porque cê sobe, mas sua zima é uma merda. Por causa de 4 mãos, cê se vendeu por 9 moedas. Fácil fala de animal, cê não vai sentir as dores. Eu aprendi com TZ que animais são traidores. Cê não entende que eu estrago sua festa. Eu
eu quebrei o seu chifre, te deixei sem floresta. Cê vai entender quando é que eu brinco, cê não entende, é por isso que eu te trinco. Hoje eu vou te contar, é que cê tá na minha cadeia alimentar. Eu não quebrei o seu chifre, hoje o bicho vai pegar. Cê aprendeu com o TZ que animais são traidores, mas é os mesmos animais que te dão valores. Melhor você entender que isso daqui é brincadeira. Se animal é traidora, na minha peita tem bandeira. Tudo bem, só que você vai perdendo pro Gael. Animais de notas, aprendi que não é fiel. Quando eu faço minhas rimas ilusões, é que eu falei de fiel. Sou dela cruz voando junto em gaviões. Pode ir pra meu truta, você vai virar o meu freguês. O animal não é fiel, fiel é a conta todo mês. Melhor você parar, não paga de otário. Eu me pago com as contas e não me vendo pro salário. Tudo bem, nesse beat eu não morro. Animal que é fiel, meu melhor amigo sempre foi cachorro. Cê não entende, por isso se perdeu. É que eu te ganhei, junto com Marley e eu. Cê tomou no cu, você é um boyzão da zona sul. Seu amigo é o cachorro, cê trombou com o pitbull. Sai da minha reta, o que que cê vai fazer se o seu melhor amigo hoje tá contra você? Você é pitbull? Vai tomar no seu cu. Vou mandar essa rima e mostrar que o pai tá full. Já que você é pitbull, você tá de ironia. Cachorro, eu sou Beethoven, eu não erro a melodia. Ai, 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 ai! Máximo respeito! Fim do segundo round. FLP no ataque. Gael na resposta. 30 segundos de votação. Não vamos deixar cair, galera. Quero todo mundo participando. Todo mundo compartilhando a live. Porque tá chegando a segunda fase, hein? E vamos? Como que estamos? Tá disputado dessa vez? Tá? Estamos sem retorno hoje, nós não conseguimos ver os comentários da galera e nem a votação. É, às vezes é bom, às vezes é ruim, tá ligado? E a galera aqui, terceiro round! Gael começa, dois versos apenas, quatro vezes, tá bom? Bora, DJ! Yeah. Vem com nós, vem com nós! Um, dois, três e seis. Eu amo essa cultura, como eu amo essa cultura. Grita hip hop, hip hop. Se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura. Grita hip hop, hip hop. Só que você nunca agita o baile. Cê vai ver como que eu faço freestyle em braille. Cê não entende, cê é moleque. Não tem hotel de cachorro, cê não é dálmata. Tá na rua do rap. Eu tô na rua do rap porque é lá que eu me sinto vivo. É melhor separar que agora eu te privo. Eu não agito o baile, esse é meu legado. O baile que agita, maloqueiro é posturado. Cê disse que tem postura, só que você falha quando tá nessa cultura. Disse que cê tem postura, tudo bem, cê se acostuma. Quero ver cê ter postura quando eu quebrar sua coluna. Eu tenho postura na rua, isso não me afeta. Cê tá ligado, tio, que você mela a cueca. Melhor você parar, que você é horrível. Postura de maloca é cultura e convívio. Tudo bem, só que eu rimo e te mando pro cemitério. É postura, não é coluna, sou Corinthians, ó meu império. Cê tá entendendo que é coluna grande? Hoje eu vou te passar faca com esse flowzinho de manteiga. Coluna grega, eu não falo grego ou seu inglês. Só pra você entender que eu falo favelanês. Me leva pro cemitério, ô seu cuzão. Que eu vou levar 10 rosas pro caixão de todos os irmãos. A coluna é grega, você não entendeu, né? Série de Netflix, eu trouxe o sangue de Zeus. Então, cê vai entender que eu não sou Perseu. Por isso que nos mares que eu ando, cê se esqueceu. Nos mares que cê anda, eu já surfei, eu sou rei. Melhor você parar que agora eu já dou play. Só pra você entender que você se fudeu. Cê traz sangue de Zeus, eu trazo a alma de Deus. Eita porra, que batalha sinistra. Valeu, valeu, valeu. Gael no ataque, FLP na resposta. Vamos, votação na tela. Galera, vamos fazer uma parada no nosso aniversário. Que vai funcionar da seguinte maneira. Apenas os subs do nosso canal vão sentir o gostinho de como votar no aniversário. Porém, os votos que a gente vai fazer na Twitch, eles não serão validados, tá ligado? Vai ser só voto do público que está na festa. Mas a gente quer fazer um termômetro, tá ligado? Somente pros subs. Então, enquanto tá rolando a festa da BDA há 5 anos, os subs podem votar de casa pra mostrar a sua opinião. Pra ver se bate com a do público em casa. Que
que o público que tá na festa, tá ligado? Então a gente vai fazer o voto dos subs, mas não vai valer pra competição. Vai ser como uma forma de participação apenas, tá bom? Em breve vamos divulgar isso também nas nossas redes sociais. E a galera foi com FLP! De virada, mano. Buscou, hein? Parabéns, velho. Ah, tá ligado, valeu, cachorro. Valeu, Galzinho. Tá rimando muito, cachorro é, belga. FLP, favelês foi a mais, hein, mano? Favelanês. Caralho, essa foi a mais. Vamos! Fim da primeira. Tá achando que a vida é um morango? Quer ter da minha vista sem ter um pingo de trapo? Achou que eu tava brincando? Essa volta da Totune junto com meus manos. Tá achando que a vida é um morango? Quer ter da minha vista sem ter um pingo de trapo?